Natalzão tá chegando, você não sabe o que presentear a sua mamãe para esse Natal? Apresento para vocês a nossa geladeira Mídia de 294 litros, modelo de sistema defrost duplex, com bastante repartições, ó, prateleiras de vidro, prateleiras nas portas, ótima qualidade. Detalhe importante, eles dão 10 anos de garantia no compressor. Nesse mês de Natal ela está saindo por R$ 2.999 em até 10 vezes sem juros no cartão. Se você não tem cartão, a gente tem um plano no boleto sem entrada, que facilita o pagamento, 12 de 389 sem entrada.